Nunca despreze os pequenos começos. Você só tem um dia para viver e esse se chama hoje. Tudo na vida é como termina que se conta. Certamente você já ouviu algumas dessas frases durante a sua vida, não é verdade? No dia 24 de novembro de 1948, nascia na capital mineira o autor dessas célebres frases que abençoam a vida de milhares de pessoas. Anos mais tarde, aqui em Belo Horizonte mesmo, esse menino, agora jovem, foi consagrado a pastor da Igreja Batista da Lagoinha, local que o tornou conhecido mundialmente. Márcio Roberto Vieira Valadão, marido, tio, amigo, avô, pai e pastor de uma igreja de 100 mil membros espalhados pelo Brasil e pelo mundo. Sobretudo, um servo de Deus e dos irmãos, que ele ama mais que a própria vida. São 72 anos de vida e de muitas histórias. Nós somos 7 irmãos. Em casa nós somos, são 3 mulheres e 4 homens. Eu estou no meio dessa turminha, o Márcio acima de mim e acima dele mais 2 irmãos. Então lá em casa nós tínhamos os irmãos mais velhos, formava uma turminha. E o Márcio, eu e a Deise formávamos outra turminha. Essa, a nossa turminha, era a turminha dos pentecostais. Nossa família foi criada na Igreja Presbiteriana e todos nós lá em casa fomos professores da escola dominical. Inclusive o Márcio, na juventude dele, né, com seus 14, 15 anos, era professor da escola dominical. Então, nós crescemos com muito, muito amor, com muita amizade, brincando muito. É claro que as brincadeiras das meninas eram diferentes. E o Márcio gostava muito de bagunçar a brincadeira das meninas. Mas nós tínhamos uma amizade muito grande, íamos juntos para a escola. E nossa infância foi uma infância muito abençoada. E o Márcio, ele teve um papel muito importante na nossa família, porque Deus usou o Márcio para trazer algo novo para nós. Nós conhecíamos bem a palavra de Deus, nós conhecíamos bem a vontade de Deus nas Escrituras, mas a gente não tinha experimentado ainda esta beleza do batismo com o Espírito Santo, da vida mais perto de Deus. E Deus usou o Márcio, com a experiência dele aos 17 anos, para trazer esta mudança para nós, para nossa família. E eu creio que esta bênção que ele trouxe para nossa família, ele também, Deus o usou para levar para outras famílias, através da trajetória dele como seminarista no STEB, depois como pastor em Ponta Grossa, um ano que ele esteve lá, depois pastor em Lagoinha. Então eu creio que Deus o usou para levar esta transformação, esta pitada deste amor tremendo de Deus derramado em nossos corações no poder do Espírito Santo. Foi no início de 1971. Eu estava fazendo o último ano de seminário, um seminário presbiteriano na cidade de Cianorte. E o pastor Márcio era pastor da primeira igreja que ele pastoreou depois de ser consagrado, se não me engano. E então ele mandou uma carta para o seminário pedindo que eles enviassem um aluno para que esse aluno pudesse ajudá-lo nos finais de semana. E o seminário me enviou. E foi assim, providencialmente, no meu entender, que eu vim a conhecer o pastor Márcio. Foi um tempo muito, muito interessante. Ele era solteiro e eu também solteiro, né? Nós morávamos na casa
quando eu ia lá final de semana, nós ficávamos na casa pastoral, que era ao lado da igreja. E por incrível que pareça, o pastor Márcio que fazia a comida. Mas era uma comida horrível. Intragável. Eu nunca tinha cozinhado na minha vida. E eu pensei assim, eu acho que eu consigo fazer uma coisa melhor do que isso. Eu me lembro de, por exemplo, uma experiência que ele teve quando seminarista. Ele foi pregar a palavra ali abaixo da nossa rua, um quarteirão abaixo, na rua Bonfim. Era uma região de prostituição. E ali o Márcio ia bem cedinho, ia a pé para estudar no seminário. 5 horas da manhã ele já estava saindo. E uma certa vez ele saindo de casa, ele viu descer de uma daquelas casas lá um jovem que ele conhecia e que era da igreja. E ele então começou a falar para aquele jovem de Jesus e da necessidade de estar alinhado com Deus. E enquanto ele falava para aquele rapaz, havia um laranjeiro que estava ali colocando as suas laranjas. Eu usava naquele tempo o pessoal comprar laranja descascada naquela maquininha que vem aquele fio comprido. E aquele laranjeiro ali estava arrumando suas laranjas, ouvindo o que ele estava pregando. Realmente, aquele rapaz não quis aceitar o convite, não quis se endireitar, mas o laranjeiro disse para ele, olha, eu ouvi a sua conversa e eu gostaria muito de ter uma experiência com Jesus. Mas o Márcio estava atrasado já para a aula, deixou um folheto com o rapaz e disse, hoje à noite você vai a essa igreja, nós vamos encontrar lá. E realmente aquele moço veio a ter uma experiência com Jesus, veio a se converter. Ele sempre foi um modelo para mim, ainda que a nossa diferença de idade não seja tão grande, é quase 3 anos, né? Então, mas ele foi um modelo porque era já uma pessoa madura, eu nunca tinha pastoreado, né? Eu entrei no seminário praticamente adolescente ainda, né? E então eu era bem novo, tinha 20 anos quando isso aconteceu, né? Eu sei que depois o pastor Márcio veio para Belo Horizonte. No ano seguinte ele veio para Belo Horizonte, ele queria começar um trabalho com moradores de rua. Ele já tinha feito esse trabalho antes. Ele levava os moradores de rua lá para a casa dele, dava banho neles com mangueira, né? E falava, ó, você vai usar o sabonete até acabar o sabonete. E depois ele arrumou uma casa para eles. Mas eu sei que o que aconteceu de fato é que Lagoinha, na época, estava sem um pastor titular. E nisso, a igreja pediu que o pastor Márcio começasse a pregar na Lagoinha, porque ficou sem ninguém para ministrá-la. Mas daí a liderança da igreja que disse, olha, o Márcio tá indo, o Marcinho, eles chamavam ele assim, que era muito novo também, né? O Marcinho, ele está indo tão bem aqui, ele está ministrando e nós estamos gostando. Então a gente está pensando em fazer um convite para ele. E foi assim que fizeram um convite para o pastor Márcio. Então o pastor Márcio, a partir daí, se tornou pastor da Lagoinha. E então, logo que ele recebeu o convite, ele também me fez o convite, já havia terminado o seminário, para vir ajudá-lo aqui em Belo Horizonte. O pastor Márcio é exemplo de um pastor de carinho, de atenção. Eu lembro alguns anos atrás, talvez 15 ou 16 anos atrás, nós estávamos em Recife, num congresso de pastores. Então ele tinha ido primeiro, depois foram alguns pastores. Eu fiz parte desse congresso. E o pastor Márcio estava preocupado se a gente estava bem alojado, se tinha dinheiro para comer, né? Então, assim, foi até nós, saiu do meio onde ele estava, foi até nós, como você está? E sempre aquele coraçãozão de pai para com filho, preocupado se o filho está bem ou não. Isso é de admirar esse caráter do pastor Márcio. Então, eu vejo o Márcio assim, aquela pessoa que muitos, talvez até colegas mesmo de seminário, muitas pessoas que conviviam com ele na sua juventude,
jamais pensaram que Deus poderia usá-lo de uma maneira exponencial no Evangelho, na igreja. Ele tinha colegas que tinham uma boa retórica, colegas que pregavam muito bem, e pessoas assim, que as pessoas, os outros, colocavam muitas expectativas. Mas o Marcinho não tinha algo especial, algo que sobrepujasse aos outros da sua época. Mas algo ele tinha muito importante: a sua fidelidade ao Senhor, a sua fidelidade ao chamado. Então ele tinha o foco de servir ao Senhor, independentemente das pessoas estarem olhando e sem pensar em recompensas. Ele queria agradar ao Senhor. E assim eu vejo que na vida dele e nessa trajetória com Lagoinha, eu creio que Deus pôde usá-lo de uma maneira muito grande, exatamente por ele não ter como anseio ou como foco o crescer ou o aparecer, sempre reconhecendo a sua fragilidade, sempre reconhecendo a sua incapacidade sem o Senhor. Na época, eu morava numa casa de favor. O chão da casa não tinha, só tinha o piso grosso. A gente varria o chão da casa, tirava assim baldes e baldes de areia com terra. E minha esposa estava grávida do Misael, meu primeiro filho, vai fazer 22 anos agora. E eu precisava pôr um piso, melhorar aquele ambiente onde a gente morava. E era necessário, então, para a chegada do Misael. Eu fui até o pastor Márcio e falei assim: pastor Márcio, eu preciso de uma ajuda. Eu preciso de um dinheiro emprestado para eu colocar um piso na casa. Eu lembro que na época era R$750, mas isso há 22, 23 anos atrás era muito dinheiro naquela época. E novamente, nós estávamos passando um momento muito difícil financeiramente, todo o Brasil, e quando passa a nação, passa também a igreja. E o pastor Márcio falou assim: esse momento, nós estamos passando um momento tão difícil. Aí ele virou para mim e falou assim: mas dá para ser em 10 vezes para você? Eu nunca esperava que ele iria emprestar aquele dinheiro e ainda dividir em 10 vezes. Então aquilo marcou o meu coração. Eu tenho certeza que ele nem lembra disso mais, porque ele já abençoa tanta gente, né? Mas aquilo marca o nosso coração. Então você aprende também, numa atitude como do pastor Márcio, esse paizão, como você também ajudar a outros nos dias de hoje. E algo assim que eu vejo muito forte na vida dele é que Deus o tem usado para grandes mudanças. Grandes mudanças em momentos, por exemplo, na nossa família. Na minha vida, ele foi um instrumento de Deus para trazer mudança na minha vida. Eu cresci sempre servindo ao Senhor, nunca conhecendo o mundo, nem as coisas ruins deste mundo, mas foi através da vida dele, de um convite dele. Ele me disse: vamos a um culto especial. E eu tinha um pouco de receio dos cultos da Lagoinha, por causa do que a gente ouvia falar, né? Que as pessoas eram meio doidas, que as pessoas trepavam nas paredes, rolavam debaixo dos bancos. Não era verdade, mas o que se falava da igreja era isto. E então eu aceitei o convite dele. E naquela noite, naquela casa, Deus tinha algo muito especial para mim, que foi o batismo com o Espírito Santo. Lá, alguns empresários não concordaram com o modo do pastor Márcio dirigir a igreja. Não sei por que as razões disso, né, na época. Mas eu sei que alguns chegaram a falar que com a saída deles, que eles iam sair da igreja, e com a saída deles, a igreja não teria dinheiro nem para pagar os pastores no próximo mês. Mas, surpreendentemente, eles saíram da igreja. Mas, no mês seguinte, as entradas da igreja aumentaram significativamente. E não tivemos solução de continuidade. O pastor Márcio era para ser um empresário bem-sucedido na cidade, se não fosse um dos maiores empresários na cidade. Ele é um homem, assim, de negócios muito habilidoso. E ele iria muito longe. Mas Deus interviu. Quando ele teve um encontro com o Senhor,
se não me engano, foi em 1966, né, 2 anos antes que eu tivesse encontro com Jesus. E a vida dele foi mudada totalmente. Ele se entregou totalmente ao Senhor para fazer a vontade dele. E é isso que tem feito dele um modelo para muitas pessoas. Então eu fui à reunião com o pastor Márcio, junto com a sua liderança. E ali eu participei aquele dia, foi um dia maravilhoso. E aí eu usei de ousadia, né? No término da reunião, pastor Márcio despediu da gente com um beijo. Quando ele me deu um beijo, eu fiz a ele um pedido. Eu falei, pastor Márcio, eu já fiz 2 seminários e o que eu experimentei hoje aqui, nenhum seminário me ensinou. Eu gostaria muito de participar com o Senhor nessa reunião do Senhor. Aí ele sempre faz assim, e balança o óculos, olhou para mim assim, e eu pensei que ia receber ou não. Mas ele é um coraçãozão, né? Ele falou, pode vir, filho. Então, a partir daquele dia, nunca mais eu deixei de assentar para ouvir o pastor Márcio, receber dele para passar para outros. E o pastor Márcio, por tudo que ele é, por um homem que pegou uma igreja com 300 membros aos 23 anos, um jovenzinho, e hoje nós somos mais de 100 mil membros, espalhados para o mundo afora, uma igreja, a Igreja da Lagoinha. É reconhecer o ministério dele, é reconhecer que nós temos muito o que aprender com ele. E hoje, né, nós estamos comemorando aí 72 anos do pastor Márcio Valadão. É um pastor atualizado para esta geração. Não um homem arcaico. Ele talvez não tenha tanto vigor físico como ele tinha aos 30, mas a mente dele é produtiva, um coraçãozão. Continua sendo o mesmo pastor. Ei, meu pastor, o senhor sabe o quanto eu amo o Senhor, quanto a minha família também ama o Senhor. Mas não só eu, mas toda a família Lagoinha e tantas pessoas no nosso Brasil e fora do nosso Brasil. Aí, Márcio, queremos que você receba o nosso abraço, o nosso beijo, a nossa consideração, o nosso amor, que você saiba que estamos juntos, caminhamos juntos, estaremos juntos até aquele dia glorioso. Eu fui tão edificado através da sua vida, tão abençoado de todas as maneiras através da sua vida, que eu agradeço o Senhor, quero ministrar longevidade sobre a sua vida, para que tudo aquilo que o Senhor sonhou para você possa ser concretizado através da sua vida. Pai, parabéns pelo seu dia. Não apenas a nossa família de sangue, mas também a nossa família no Senhor, o corpo de Cristo e a Igreja da Lagoinha Global. Todos estamos felizes e celebrando mais um ano de vida que Deus lhe concede. Esse ano de 2020 tem sido muito marcante para todos nós. E esses números dobrados me fizeram lembrar da porção dobrada, Elias e Eliseu. É um tema muito forte que está no meu coração. Eu quero te agradecer por ser esse Elias para uma multidão de homens e mulheres que temos o privilégio de ver as marcas, os passos que o Senhor deixa para a gente seguir. Muito obrigada, Pai. Eu me lembro muito das suas frases, do seu exemplo, das suas atitudes dentro de casa, como pastor, na igreja, na vida como um todo. O Senhor é um referencial e eu agradeço a Deus por ser sua filha. Um beijo grande. Em breve, um abraço apertado. Tô te mandando esse vídeo para dizer o quanto eu sinto sua saudade de você. Tem sido um ano tão difícil, a gente nunca ficou tanto tempo longe, né? Dizer o quanto o Senhor é especial na minha vida. Te amo demais. Como o Senhor sabe, estou aqui para te honrar para o resto da sua vida. E a minha dedicação e o meu projeto de vida sempre é e sempre será isso. Poder te honrar, poder ser um instrumento de bênção naquilo que Deus tem dado a você e com aquilo que Ele tem me concedido. Feliz aniversário. Beijo no seu coração. Te amo muito. Você é meu papai, amor da minha vida. Um beijo. Feliz aniversário, Pai.